Queria passar primeiro a palavra para o nosso anfitrião aqui, para fazer uma breve saudação aos nossos companheiros, ao nosso presidente em exercício aqui, o Ricardo Giménez. Muito bom dia, companheiras, companheiros. Quero cumprimentar as deputadas estaduais Márcia Lia e Bebel, em nome das quais eu cumprimento as companheiras presentes aqui. Queria cumprimentar o deputado federal Arlindo Quinalha, ex-ministro, prefeito de Araraquara, Edinho Silva, em nome dos quais eu cumprimento todos os companheiros que estão presentes nessa plenária. Uma plenária muito importante, porque nós estamos, com muita propriedade, levando em frente o verbo resistir. A gente está sofrendo um golpe desde 2013. Eu não vou fazer análise de conjuntura, porque os companheiros aqui é que vão fazer. Eu só quero trazer um pouco a reflexão para o nosso papel enquanto militância de base, militância que atua nos municípios, nos movimentos sociais, nos bairros. Esse verbo resistir, ele é importante porque nós estamos sofrendo um golpe desde 2013 e, no atual momento, esse golpe continua avançando. A gente não conseguiu construir, ao meu ver, um movimento de defesa, um movimento de poder impedir que esse golpe continue avançando. Para mim, essa defesa, esse movimento de contra-golpe vai se dar quando a gente conseguir construir uma ampla frente democrática, e dentro dessa frente democrática o PT vai atuar com o seu programa, vai atuar com o seu legado, vai atuar com a sua militância. E eu destaco duas figuras importantes. Bebel, por favor. Pode sentar aqui, ó. Fica à vontade. Pode sentar aqui, Bebel. Duas figuras importantes. Uma delas, Fernando Haddad, que tem sido a nossa liderança nacional e internacional, que tem surgido de mãos dadas com o presidente Lula desde 2012. Haddad tem ajudado a construir essa frente democrática e ajudado a construir o nosso programa, que, como bem disse o Jorge Roque, mais hora ou menos hora, o povo brasileiro vai voltar os seus olhos para essa crise que vai se aprofundar e vai perguntar ao PT, que o PT, de novo, apresente para o povo brasileiro e para o Brasil um programa de saída da crise que vai se aprofundar com esse governo que vai assumir. E uma outra figura importante, a figura que nos dá substância, que nos dá o esteio para a nossa luta e para a nossa resistência. Neuza, do MST, por favor, fica à vontade. O esteio, a substância da nossa resistência tem nome. E é Luiz Inácio Lula da Silva. É com ele e por ele que nós vamos resistir até a gente vencer esse golpe. E qual é a importância maior para militantes de base como nós, que atuamos nos diretórios municipais, nos movimentos? É nos organizarmos e reconstruirmos os canais de diálogo com o povo brasileiro. Para isso, nós precisamos de duas coisas. Uma delas, o PT de Ribeirão Preto tem sido exemplo. Vocês têm... estão aqui na nossa sede, têm podido observar que a nossa sede é uma sede viva, que está sendo colocada à disposição do povo de Ribeirão Preto para travar aqui os debates de formação, debate político, cursos de artesanato. Então, uma sede viva, que precisa continuar viva e que precisa continuar de pé e aberta para o povo de Ribeirão Preto. E outra é que nós precisamos, nos municípios e aqui em Ribeirão Preto, estudar as nossas cidades, estudar o nosso povo, estudar as carências do nosso povo, para quando chegar a hora, quando chega a hora da nossa resistência deixar de ser resistência e passar a ser avanço contra esse golpe, nós estarmos preparados com o diálogo construído com o povo e apresentar. Essa é a proposta do PT, que tem história, tem legado e tem substância. E vamos, junto com Lula, vencer esse golpe e construir de novo, reconstruir de novo um projeto nacional de desenvolvimento com inclusão social. Portanto, Gilson, declaro aberta aqui, em nome do PT de Ribeirão Preto, essa plenária. E todos nós aqui vamos, a partir de hoje, já estamos fazendo, resistindo junto com Luiz Inácio Lula da Silva. Muito obrigado. Queria agradecer a presença também do Edinaldo, que é o
presidente da subsede da CUT de São Carlos, que aqui está presente. Queria chamar o companheiro Gonzaga, representando a POSP, aqui para vir para a mesa. E a Maria Malaquias, do Movimento Negro de Ribeirão Preto, por favor. Sertãozinho. Eu queria passar a palavra também agora para fazer uma saudação à Fernanda, que é da nossa executiva estadual. Por favor, Fernanda. Bom dia a todos os companheiros e companheiras. Eu começo aqui saudando os companheiros aqui da mesa, companheira Marcelia, companheiro Arlindo, companheiro Gilson, nosso prefeito Edinho, nossa recém-deputada eleita companheira Bebel, né, o nosso companheiro presidente Ricardo, né, os outros companheiros da executiva. Pessoal, primeiro eu queria dar uma boa notícia aqui para todos vocês. No episódio em que foi decretada a prisão do presidente Lula, nós tivemos um grande companheiro nosso que acabou sendo detido, né? O companheiro Maninho, ex-vereador de Diadema, companheiro da executiva estadual. E, finalmente, nós tivemos uma grande vitória ontem, que foi o habeas corpus do companheiro Maninho, que segunda-feira estará em liberdade junto com a gente, ele e o filho dele. Eu trago aqui também um abraço do nosso companheiro Marinho, presidente estadual do partido, nosso companheiro Gilmar Tato, vice-presidente e foi nosso candidato ao Senado. Quero parabenizar a todos que estão chegando agora no nosso partido. Sejam bem-vindos. Com certeza, a presença de vocês é fundamental para que a gente enfrente esse novo momento, que vai ser completamente delicado, mas que, juntos, eu tenho certeza que nós teremos força para enfrentar. E eu estou dizendo isso porque, de forma bem rápida, eu quero falar o seguinte para vocês. Nós enfrentamos uma eleição que, não tenham dúvidas, estava 100% sob controle. Nós não enfrentamos uma eleição apenas contra o Jair Bolsonaro. Nós enfrentamos uma eleição contra o judiciário, enfrentamos uma eleição contra os meios de comunicação, enfrentamos uma eleição assim do PT contra todos, e mesmo assim a gente foi derrotado, mas foi derrotado em pé, com uma bancada, maior bancada no Congresso Nacional, né, com uma segunda maior bancada aqui no estado de São Paulo. E a companheira Márcia tem uma tarefa assim fundamental nesse próximo período, por ser a única deputada nossa do interior, e nós sabemos que carece dessa representação a companheira Bebel de Piracicaba, é verdade, nossas duas mulheres do interior, que tem essa tarefa fundamental de nos ajudar a reorganizar e fazer esse enfrentamento aqui. Sobre os nossos próximos desafios, eu queria dizer para vocês o seguinte. Nós precisamos retomar as pontes de diálogo, principalmente com esses eleitores que já foram nossos e que, nessa eleição, enquanto tinha o presidente Lula na disputa, votariam no presidente Lula e depois migraram para o Bolsonaro. Ou seja, essas pessoas já votaram na gente, então nós temos condição de buscar o diálogo novamente. Esse é um dos nossos primeiros desafios. O segundo é a gente encampar de forma intransigente a luta pela liberdade do companheiro Lula. Porque agora, né, todo mundo achava que antes, passado o período eleitoral, porque a prisão dele foi só uma parte do jogo eleitoral, a gente achava que iam libertar. Nós estamos nessa luta e a gente só vai conseguir tirar o presidente Lula de lá efetivamente com a nossa mobilização, com a nossa organização e exigir que a justiça no Brasil seja cumprida. Bom, parabenizar mais uma vez aqui pela plenária. Sejam todos bem-vindos os novos filiados, principalmente os filiados jovens, porque essa eleição deixou nítido também o papel da juventude e de como é importante esse setor estar organizado, disputar o partido e dialogar para fora junto com todos nós. Mais uma vez, obrigado e estamos à disposição. Eu queria justificar aqui a ausência do nosso vereador de Ribeirão Preto, Jorge Parada, que a esposa está com problemas de saúde e ele não pôde comparecer. Eu queria passar a palavra agora para a nossa deputada eleita e presidente da POSP, Bebel. Bom, começo cumprimentando a mesa,
nosso presidente Ricardo Gilson, desculpa. Satisfação muito grande estar aqui. Cumprimento aqui do meu lado o prefeito de Araraquara, né? O Edinho, tem uma satisfação muito grande, Edinho, estar nessa caminhada com você também. Acho que estamos todos aqui na mesma caminhada. Cumprimento a Arlindo Tinagria, né? E cumprimento também a Márcia Lia, nossa deputada eleita também. Cumprimento todos e todas que estão aqui. O meu companheiro Gonzaga, não posso deixar de falar da PUESP, né? Movimento Estudante Juvenil, que está aqui também, da juventude, e dizer que nós hoje nós temos um desafio muito grande. Eu acredito que nós estamos atravessando um novo ciclo, né, de enfrentamento de novo contra o conservadorismo. Né? Vocês se lembram que na década de 80 nós fizemos um enfrentamento contundente para ter direta já e eleições diretas. E foi para a urna, fomos para a urna com o famoso caçador de Marajás, que foi Collor de Mello, que levou as eleições naquele período. Esse ciclo que nós acompanhamos agora, o povo havia experimentado 10 anos, 13 anos, aliás, de governo democrático popular, e foi construída toda uma narrativa moralista, ética, mas não é um moralista no sentido mesmo de como eu defendo, o Edinho defende, todos, e nem a ética como os defendemos. Mas foi tomado o senso comum de uma população que, aí, lamentavelmente, eu acho que a gente tem que fazer uma avaliação precisa para não mais errarmos, porque o PT, ele fez muito pelo Brasil. Aliás, foi o partido que mais tempo esteve na presidência da República, incluiu jovens nas universidades, valorizou o salário mínimo, tratou do idoso, enfim, teve uma visão global, né, de como tratar a exclusão. E o que nós assistimos foi que nós não cuidamos das 36 milhões da nova classe média, que entendeu que caiu do céu aquilo, como se fosse um direito dela mesmo. E não um projeto democrático popular que tratou de incluir esses 36 milhões de pessoas na nova classe média e elevou aqueles que estavam na pobreza absoluta, né, para um patamar também de um povo, né, que tinha direitos para si assegurado, com a valorização do salário mínimo, com o Bolsa Família, com a distribuição, possível distribuição de renda que foi feito no governo Lula-Dilma. E aí vem um ciclo para nós, de novo. De novo moralismo, de novo o ataque à corrupção e a questão da segurança. Porque governos locais não trataram da segurança. O Rio de Janeiro, lá na época da presidenta Dilma e do presidente Lula, aliás, foi feito, né, uma operação, e aquela operação deu certo no bairro do Alemão. Aquilo virou referência para o mundo, mas aquilo foi largado também. E a insegurança da população levou a um discurso, né, de busca de segurança, esquecendo de todas as questões sociais, como se não importasse mais educação, não se importasse mais saúde, mas que a única coisa é a segurança e o combate à corrupção. Desta forma, Jair Bolsonaro foi eleito. Tanto que até um kit gay inventaram para o Fernando Haddad. Porque nós debatemos as minorias, mas debatemos a minoria não da forma como foi colocado, mas isso foi usado de forma moralista falsa, né? Para começar aquele senso comum, né? Dar uma consciência ingênua, que fala, não, está na hora de mudar, chega de PT, nós vamos votar em Bolsonaro. Quem votou em Bolsonaro, gente, não é totalmente de direita.
Nós temos que disputar essa hegemonia. Para isso, eu cheguei e peguei a fala do Jorge. E eu entendo desta forma também. Essa contra-hegemonia, te fiz um debate profícuo no meu deputado, no meu sindicato, na sexta-feira. E nós tiramos com uma agenda que a PUESP ela tem que entrar de sola na formação de professores. Porque com essa reforma do ensino médio, não vai ter professores, porque eles já criaram um notório saber. E nós temos que entrar de sola, não só pela formação de professores, mas para fazer a contra-hegemonia de uma proposta político-ideológica que tem que ser disputada para que a gente consiga balançar as consciências ingênuas. Eu acredito muito nisso. Os núcleos de bairro, na época, os núcleos de base, aliás, na época em que o PT começou, foi um começo. Mas agora nós estamos também na época, era uma coisa que nós também falhamos, foi ter aquela coisa do tabu das tecnologias de informação, e nós também pouco usamos isso. Foi aí que o Bolsonaro não fez nenhum debate. Fez acusações, fez o que fez e foi. Foi eleito. Eu acho que eu tenho uma coisa comigo. Tem um problema entre eles, mas eu não vou apostar nisso. Eu quero apostar na nossa capacidade de organização. Apostar nas pautas bombas que vêm por aí. Vem reforma da Previdência, vem mais pauperização da população carente. Eu acredito que não é pela desgraça, mas é porque o projeto dele aponta para isto. Vem menos recurso para a educação, a PEC 95 está aí, já vem, já está demonstrando por que veio. Para a saúde, educação e serviços públicos. Então, há uma necessidade premente de a gente, sim, fazer essa contra-hegemonia ideológica no campo do conhecimento, no campo do direito. O ataque ao movimento sindical, por exemplo, vai fiscalizar os sindicatos. Sérgio Moro não vai ser ministro da Justiça, mas caçador de carta sindical. Porém, nós descobrimos na PUESP, e fizemos um estudo na sexta-feira, que o presidente Lula cuidou disso para nós. O artigo 6º de uma determinada lei, o número eu não me lembro, ele veta esse artigo 6º porque é uma afronta à Constituição Federal, porque na Constituição Federal assegura o livre associativismo e também a autogestão dos sindicatos. E se acabar com os sindicatos, acaba a democratização da sociedade, porque o sindicato também é uma expressão da democracia, que não é institucional tão somente, mas há uma institucionalidade meio que no sentido de você lutar para que, se você não está dentro do Estado, fora do Estado, você muda questões que são ruins para a classe trabalhadora, né? Para os estudantes, no caso da educação, para a juventude, e para os professores, e para a sociedade em geral. Sindicatos têm um papel fundamental. Por isso, a sanha de vir para frente dentro do sindicato. Nós construímos um discurso que não é o discurso do medo do senhor Moro, mas colocá-lo no seu devido lugar. O Moro é ministro da Justiça. E, como tal, tem que cuidar das questões referentes à justiça. Do sindicato, a nossa categoria cuida do sindicato. Das categorias profissionais, todas vão cuidar. Portanto, nós vamos fazer tanto enfrentamento jurídico, quanto na rua, quanto mais essa inferência, né, desse novo governo, desse falso novo governo, que é velho, na minha opinião, porque é ditatorial, é militar, não é um governo assumidamente militar, mas que tem todos os seus quadros, né? A maioria dos seus quadros são generais. O ministro da educação é um militar. Eu quero ver. E então vem aí o escola. Lutamos ferrenhamente contra a escola sem partido.
foi arquivado. Uma vitória dos sindicatos, do movimento estudantil e do movimento acadêmico, foi arquivado. Porém, vem a escola militar, que o Bolsonaro quer e vai acontecer. Eu termino dizendo para vocês o seguinte: contudo, e com tudo que fizeram, eu concordo com uma fala que foi feita aqui. Uma causa a ser perseguida hoje é o Lula livre. É uma causa, não é palavra de ordem, é causa. O nosso manifesto contém isso. E por outro lado, Partido dos Trabalhadores, com toda a artilharia que foi para cima dele, ele é a primeira bancada no Congresso Nacional. E aqui no segundo parlamento maior do país, é a segunda maior bancada. Eu acho que a gente não para por aí, mas a gente tem luta para fazer. Já disse, Marcelia, você estava lá quando eu estive na bancada. Eu fui lá me apresentar e fui chamada pela atual líder, a Beth Sayão, que eu não tenho nenhum problema e vou discutir com vocês aqui. Problema de discutir mesa, de composição de mesa, não pode se tornar para nós uma questão estrutural. Discutir a mesa é também uma forma de você se opor, porque o espaço lá, ele é um espaço proporcional e ninguém entrega aquilo segundo o qual foi eleito. Se nós somos a segunda maior bancada, nós não temos que ir de pires e dizer, olha, eu quero a mesa porque posso... Não! Nós temos o direito a ter um lugar na mesa. Essa que é a questão. Porque eu ouvi muita besteira e eu ficava pé da vida. Falei, o que esses caras estão falando? Eu tenho proporcionalidade no meu sindicato. Então, os caras que não conseguem maioria comigo vão abrir mão de cargos, não abrem e estão certos. O espaço é proporcional. Não há que ter acusação de um companheiro que vai assumir um espaço na mesa da Assembleia Legislativa. Porque isso também é fazer oposição. Também disse, Marcelia, disse que a nossa posição, ela não é só interna com os partidos, ela tem que ir para fora, para a gente mostrar que nós seremos, né, Marcelia, a bancada mais aguerrida, em nome de um mandato, não meu, mas de todos os mandatos do que são postulantes do Partido dos Trabalhadores, democrático, popular, empenhados a lutar pela população paulistana. E aí não interessa se eu sou do interior, da capital, da Grande São Paulo, se eu sou professora, se eu sou idosa, se eu sou mãe, se eu sou mulher. É para todos. Porque se nós também, a pauta identitária tem que ser colocada. Mas o que está em jogo agora é a luta de classes. E nós temos que fazer o debate da luta de classes na altura que tem que ser. Enfrentar esse conservadorismo, o fascismo, mais fascismo que conservadorismo. Eu costumo dizer que um governo notadamente conservador, no seu princípio, ele aceita a regra do jogo. O fascismo não. O fascismo não aceita a regra do jogo, vai para cima e até mata. É isso. Tá? Eu termino dizendo muito obrigada. Foi uma campanha cansativa para mim, mas eu consegui 87 mil votos. Sinto-me honrada, não só da minha categoria, mas do movimento social, estudantil, a CUT. E digo que estarei, coloco o meu mandato à disposição também. Um forte abraço, muito obrigada. Eu queria passar a palavra agora para o nosso prefeito de Araraquara, o Edinho Silva. Muito bom dia às companheiras e companheiros. Eu
justifiquei aqui ao Gilson é que, primeiro, eu não deixaria de estar presente nessa plenária pela importância dela, pelo momento que nós estamos vivendo e a importância de nós termos espaços de avaliação, de balanço, de reflexão e, claro, de planejamento das nossas ações. Mas eu tenho agenda à tarde em Araraquara e eu poderia justificar e não vir, mas eu preferi vir e conciliar para estar lá, né? Até porque vocês devem sentir o mesmo que eu. Chega essa época do ano, as pessoas acham que o mundo acaba dia 31 de dezembro, né? Aí tudo que não se encaminhou o ano inteiro, né? Aí todo mundo quer resolver até o dia 31 de dezembro. Mas eu primeiro agradecer aqui a acolhida do Ricardo, em nome dele a toda a direção do Ricardo Gimenez, em nome de toda a direção do PT de Ribeirão Preto, em nome do Gilson, saudar toda a coordenação da nossa macro-região, saudar aqui a presença do Arlindo. Eu penso que o Arlindo tem tido um papel muito importante nessa macro-região e não é de hoje. Ele que é nascido aqui na macro e nunca perdeu as suas relações, as suas ligações, não só políticas, mas também afetivas. Saudar aqui a companheira Bebel, que eu penso que a eleição da Bebel é muito importante para os movimentos sociais, para nós do PT, né, porque ela leva para a Assembleia um debate fundamental, um debate até porque ela vai qualificar muito o debate de uma forma geral na defesa das nossas bandeiras, mas, claro, a Bebel representa de forma central a defesa da educação pública, a defesa de tudo aquilo que tem sido tão atacado. E não pensem vocês que a escola sem partido sairá da pauta nacional. Não pensem isso. Foi a vitória de uma batalha, mas não a vitória na guerra, ainda não foi. E saudar muito, de forma muito enfática, a Márcia Lia, e a reeleição da Márcia Lia para nós é muito importante, para a construção do PT na macro-região. Ela tem dedicado, de forma fundamental, a sua energia para a organização do PT na macro, para a construção do PT na macro-região. Eu dizia isso, que a não reeleição da Márcia seria algo muito drástico para nós na macro-região, porque faria com que a gente perdesse um instrumento importante de construção do nosso partido. Saudar a Neuza, em nome dela, em nome da Neuza e do Edinaldo, saudar todos os demais companheiros e companheiras dos movimentos sociais. Saudar também o Fabinho, saudar a Rose Gaspar, que representa aqui o nosso diretório estadual, junto com a Fernanda, da Executiva, o Érico também. Ou seja, a direção estadual está muito bem representada aqui hoje para colaborar nesse debate. Saudar o Gonzaga, a Maria Malaquias, enfim, todos os companheiros e companheiras que aqui na mesa representam o conjunto do plenário. Saudar também, eu não sei se outros deputados mandaram mensagem, mas eu vi a mensagem do Padilha. Saudar também o companheiro Alexandre Padilha, que também vai nos ajudar muito na Câmara dos Deputados. Eu, se vocês me permitirem, eu vou tentar ajudar, ou deixar aqui a minha colaboração, de uma reflexão que eu tenho feito. Eu penso que essa plenária, como eu disse, ela tem por objetivo fazer o balanço, e o balanço sempre é importante. A gente, muitas vezes, se omite perante o balanço político e achando que só a organização do futuro dá conta. Não, nós só vamos organizar o futuro se a gente fizer uma boa avaliação do processo que nós vivenciamos, do porquê que nós vivenciamos,
das nossas dificuldades, e isso vai nos dar um embasamento para a gente planejar o futuro. Eu vou ser repetitivo aqui, porque eu estive na reunião do Diretório Estadual a semana passada em São Paulo, e toda vez que o PT, as nossas instâncias partidárias me chamarem, eu já disse isso para o Gilson, claro que eu tenho uma prefeitura para dar conta, eu estava dizendo aqui para o Gilson, eu tenho consciência do meu papel enquanto prefeito, eu sei que não tem porquê eles deixaram em 2020 o PT governar a cidade de Araraquara, um ex-ministro da Dilma, um ex-coordenador financeiro da campanha da Dilma em 2014. Não tem porquê nós acharmos que nós vamos passear e ganhar a reeleição em Araraquara em 2020. Não há sentido nisso. O sentido que existe é eles vão vir para nos derrotar, eles vão vir para nos tirar da prefeitura de Araraquara, porque... é evidente, tem uma simbologia, é uma prefeitura importante do estado de São Paulo, é uma prefeitura importante do Brasil. Então eu sei que a minha tarefa é garantir a permanência do nosso projeto em Araraquara, mas também quero dizer a vocês que a minha tarefa é a construção do PT. Eu quero dedicar muita energia, eu quero dedicar meu tempo, né? Então já disse ao Gil, toda vez que a macro precisar de mim, eu estarei sempre conciliando com a prefeitura, mas estarei, toda vez que o diretório estadual precisar de mim, lá estarei. Eu fui presidente do PT por 6 anos, conheço a história do nosso partido no estado de São Paulo, conheço os nossos acertos, os nossos erros, as nossas vitórias, as nossas derrotas, as nossas debilidades. Então, aquilo que eu puder colaborar para o fortalecimento do nosso partido também, sempre que eu for chamado, eu estarei. Eu estou dizendo isso porque eu... sábado, o Marinho me chamou e eu fui lá na reunião do diretório. Então, o Arlindo estava lá, a Rose estava lá, a Fernanda, o Érico. Então, para eles, eu vou ser um pouco repetitivo. Então, vocês tenham paciência. Mas eu quero ajudar na reflexão e não tem nada diferente do que eu falei na reunião do diretório sábado. Mas eu penso, companheiras e companheiros, que o momento histórico que nós estamos vivendo, ele é grave, ele é importante e exige de nós muita capacidade de organização. Exige de nós muita capacidade de leitura de realidade. Não adianta a gente ficar bravo com o eleitor. Isso não existe. Não adianta a gente brigar com a sociedade. A sociedade nos deu um recado em 2018. A gente pode não gostar da voz que saiu das urnas, mas essa voz existe e ela é real. Então, a nossa postura enquanto dirigentes políticos, construtores de um projeto, é ter humildade e fazer a leitura correta. A partir da leitura correta, de forma inteligente, organizarmos a nossa ação. E eu penso... e nesse sentido que eu quero deixar a reflexão também, que para nós aqui da macro não é nova, porque diversas vezes que eu vim aqui na macro, eu falei isso. Para a gente entender 2018, nós temos que voltar em junho de 2013. Senão nós não conseguiremos entender 2018. Em junho de 2013, nós tivemos talvez as maiores mobilizações de rua da história brasileira. O povo foi para a rua. E foi para a rua que jeito? Sem sindicato, sem central sindical, sem partido, sem liderança, numa mobilização chamada pelas redes sociais. Claro que tinha um motivo, que era o tal dos 20 centavos, tinha os nossos companheiros de esquerda do movimento estudantil, do movimento de juventude, do movimento... pelo transporte gratuito em São Paulo, que puxaram esse movimento. Mas, a partir daí, esse movimento não teve uma liderança onde você identificasse efetivamente quem estava à frente dele. E o que é que nós vimos? Portanto, a força das redes sociais e algo que já era notório e coletivamente nós erramos ao não conseguirmos termos a compreensão daquilo. Eu sempre digo, a gente tem
uma prática muito ruim no PT, que quando a gente acerta, a vitória é de todos. Quando a gente erra, a gente fica procurando os culpados. Não, os acertos são coletivos e os erros são coletivos. Nenhum de nós conseguiu fazer a leitura do que representou junho de 2013. E ali mostrava a negação dos partidos, a negação dos sindicatos, a negação dos movimentos sociais mais tradicionais, como nós conhecíamos. Todo mundo que aparecesse com uma bandeira de partido ou com uma camiseta de alguma instituição partidária, política, como se chamava, as pessoas eram obrigadas a retirar a camiseta e a esconder a bandeira. Isso em junho de 2013. E a pauta que nós classificamos na época, junho de 2013 tem uma pauta difusa. Ela vinha com a qualidade do serviço público, porque os 20 centavos de reajuste se tornou melhoria da saúde, melhoria da educação, combate à corrupção, melhoria do transporte público e um sintoma fortíssimo de negação da política. De negação da política. A presidenta Dilma acertadamente respondeu, recebeu uma parte dos movimentos sociais que puderam ser identificados, recebeu e construiu uma agenda de governo. 8 bilhões para o transporte público para a cidade de São Paulo, uma política de transporte público para as regiões metropolitanas. A questão da saúde, foi ali que o Mais Médicos deu uma impulsionada. A questão da educação, o ProUni cresceu, né, se criou uma nova modelagem do ProUni, portanto, nós respondemos a uma parte da agenda colocada em junho de 2013. Qual foi a parte que nós não respondemos? Corrupção e a questão do modelo político. Ou seja, nós não enfrentamos aquilo que já se mostrava uma falência do modelo político partidário brasileiro. E era um fenômeno brasileiro? Não. Não era. Se nós lembrarmos, nós tivemos, com esse mesmo objetivo, claro, em cada país as condições históricas são diferentes, mas nós tivemos a Primavera Árabe, nós tivemos o Occupy Wall Street, que foi a primeira vez que nós vimos, nos últimos anos, movimento com um viés questionador de sistema nas ruas dos Estados Unidos. Nós tivemos indignados na Europa, portanto, tivemos a Grécia, ou seja, os países árabes, os países africanos, também gente na rua questionando o modelo. Portanto, tinha um questionamento do modelo político partidário. E na minha avaliação, eu sei que isso não é consenso no PT, não precisa ser, o que eu quero é fomentar debate, e na minha avaliação, um questionamento no modelo da democracia representativa. Ou seja, a população colocava em xeque o modelo da democracia representativa. E para mim ainda coloca em xeque, para mim essa crise não passou. Não é a eleição do Bolsonaro que responde a isso, na minha avaliação. Nós não conseguimos, portanto, responder naquele momento. E em 2014 aparece a Lava Jato. E tudo começa a mostrar que o PT iria se tornar o símbolo da falência do modelo político partidário brasileiro e sobre nós seria jogada toda a responsabilidade do modelo de financiamento político partidário brasileiro. Mesmo assim, nós ganhamos as eleições de forma acirrada, apertada, com a sociedade brasileira praticamente cindida em duas. Mas, de novo, na minha avaliação, coletivamente, o PT não soube fazer a leitura daquele momento. E em janeiro de 2015, fevereiro de 2015, nós vimos uma inquietação na sociedade e, começo de abril de 2015, a sociedade volta para a rua, em abril de 2015, já com uma agenda de direita. Aí não estava mais a questão da educação, não estava mais a questão da saúde, não estava a questão do transporte público. Era uma agenda de direita e onde o símbolo
da falência do modelo político partidário brasileiro era o PT, e nós começamos a perder totalmente o debate e ficarmos como símbolo da corrupção. Esse processo se agrava em 2015, e o restante da história vocês conhecem. Em 2016 vem o golpe institucional. E, na minha avaliação, a esquerda brasileira sofre a sua pior derrota histórica. Que nós perdemos base na sociedade, perdemos base no Congresso Nacional e perdemos o discurso. Perdemos a capacidade de confrontar no debate. E só para eu não me perder aqui, vou seguir meu roteirinho, porque o Gilson já me deu dois chutes aqui debaixo da mesa. Eu penso, e se nós voltarmos às eleições de 2016, às eleições municipais de 2016, ali já tinha um sintoma claro, evidente, de que o PT era identificado na sociedade brasileira como símbolo da falência de um modelo e o símbolo da corrupção. Ou seja, nós não conseguimos confrontar esse discurso. Evidente, um discurso hegemonizado pela imprensa, hegemonizado pelos aparelhos e pelos aparatos de Estado, é evidente que é muito difícil o Partido dos Trabalhadores sair da situação de defensiva que nós nos vimos. Em 2016, nas eleições municipais, nós tivemos, com exceção das regiões dos estados nordestinos, a maior derrota política já desenhada nas eleições. Mas ainda sobrevivemos, né, Gilmar? Nós devemos ter lá, no seu número, mas centenas de prefeituras. Do Nordeste para baixo, nós somos varridos das prefeituras. Varridos. A ponto, eu vou dizer para vocês, cidade com mais de 200 mil habitantes, talvez Rio Branco, no Acre, São Leopoldo e Araraquara. São as três cidades com mais de 200 mil habitantes que o PT governa. Por isso que eu estou dizendo para vocês que eles não vão deixar, né? Então... na nossa operação eleitoral, lá nós perdemos o Rio Branco ainda. Então, são duas cidades com mais de 200 mil habitantes no Brasil inteiro. Então, companheiras e companheiros, portanto, o cenário, para a gente entender 2018, ele vem sendo construído, não é um episódio em 2018. O que, que aconteceu em 2017, para a gente poder fazer, para eu pular rapidamente aqui para 2018 e deixar aqui a minha contribuição? Em 2017, nós erramos, todos nós, em fazer a leitura. Eu vou dizer para vocês que eu escrevi um texto de análise de conjuntura para contribuir com o debate que teve no Instituto Lula. Em abril de 2017, eu dizia que o nosso adversário seria o Alckmin, que ele seria capaz de construir um arco de alianças muito sólido, ele teria o apoio de todo o capital financeiro e o capital industrial, e ele teria apoio dos grandes veículos de comunicação. Eu não errei, eu acertei. Ele teve tudo isso. Mas o que cresceu de 2017 para cá, que os indícios já mostravam, era o candidato antissistêmico. O candidato que negasse o sistema. O candidato que negasse a estrutura partidária. Ah, mas o Bolsonaro é deputado há 30 anos. Evidente, mas mesmo no Congresso Nacional, ele era a negação da lógica do Congresso Nacional. Ele era a negação da lógica do Congresso Nacional. E ele, com 18 segundos, derrota um candidato com toda a aliança política eleitoral construída, com a estrutura do capital financeiro, com o apoio dos veículos de comunicação. E aí, se vocês me permitem, não que o Bolsonaro tenha essa força, isso que eu quero polemizar. Ele não tem essa força. Ele é o interlocutor de um sentimento que existe na sociedade. Ele é o representante de um sentimento que existe na sociedade. Ele é o representante de um sentimento que quer negar os partidos, que quer negar a política, que quer negar as relações institucionais, que já vem
desde junho de 2013, esse sentimento crescendo na sociedade. O PT poderia ter sido o antissistema? Poderia, se nós tivéssemos proposto a reforma político-partidária, mesmo sendo derrotado no Congresso. Mas nós capitalizaríamos uma parte desse sentimento de quem queria mudar o sistema político. Mas quando nós, no governo, não conseguimos construir uma proposta de transformação do sistema político partidário, evidente que nós fomos incorporados, perdemos o discurso, perdemos o debate e, pior, nos tornamos o símbolo da derrocada desse sistema. Eu quero dizer a vocês que, fazendo essa leitura, para depois eu voltar um pouco na reflexão que eu penso que nos cabe, o que é o governo Bolsonaro? O que é que nós vamos enfrentar? Nós não sabemos ainda o que é o governo Bolsonaro, mas o que nós estamos enfrentando é um sentimento hoje hegemônico na sociedade brasileira. Um sentimento que foi hegemonizado pela direita, hegemonizado pelas bandeiras da direita e hegemonizado por aqueles que efetivamente querem o retrocesso dos avanços que nós construímos nos últimos anos que nós governamos o Brasil. Então nós temos que entender que nesse momento, como bem disse a Bebel, a nossa tarefa é trazermos de volta para o nosso campo uma parte da sociedade brasileira que sempre foi nossa e que foi hegemonizada por esse discurso de direita. Foi hegemonizada pelo antipetismo. O governo Bolsonaro, até porque ele é representante de um sentimento, ele não é um projeto político, né, ele vai ter muitas dificuldades para se caracterizar como projeto. Porque ali tem o liberalismo extremado, né? Porque quando o Alckmin não emplaca, todo o capital brasileiro migra para o Bolsonaro com uma agenda. Agenda das reformas. Como ele representa a ultradireita, portanto, ele é legítimo que ele, inclusive, radicalize a sua proposta de reforma. Não sabemos se ele vai conseguir pôr em prática, mas ele radicaliza. Então tem o Paulo Guedes, que representa o liberalismo mais extremado. Mas tem também os generais, que o Arlindo sabe do que eu estou falando, porque o Heleno, o Fernando, inclusive, fizeram parte do governo Lula, nacionalistas, e representam o sentimento mais nacionalista das Forças Armadas. Esses dois que eu estou lembrando. O Arlindo talvez conheça mais que esse. E também nós temos, e eu falei isso no Diretório Estadual, um companheiro ficou bravo, mas é para simbolizar, não estou fazendo crítica àqueles que são adeptos às religiões pentecostais. Mas claro que o sentimento pentecostal, a manifestação pentecostal, tem muito peso também nessa cobra de cinco cabeças que é o governo Bolsonaro. E além do moralismo, que bem ressaltou Bebel, do Moro, ou seja, quando tem uma regra que é básica, é você nunca coloque como ministro alguém que você não possa demitir. O Bolsonaro colocou no ministério um ministro maior que ele e que vai puxar o Brasil para uma agenda que eu não tenho nenhuma dúvida que ali vai se montar uma coisa que o tempo vai nos mostrar o que é, mas com uma agenda moralizante e, no meu entender, uma perspectiva contra nós, de enfrentamento e de criminalização da política. E, além do que, você tem a real Politik, ou seja, a política real que o Bolsonaro tem que enfrentar. E aí o Arlindo vai falar com mais propriedade do que eu. Não existe no Congresso Nacional maioria por bancada temática. Até porque o Gilson pode ser eleger deputado federal, ele tem um sítio, ele vai lá e se inscreve como membro da bancada ruralista. Isso não significa que ele é base orgânica de governo. Vai ser uma coisa que nós temos que assistir
Como que um governo vai formar maioria sem ser pela estrutura partidária? E aí eu faço uma reflexão com vocês. O modelo de governo brasileiro é o presidencialismo de coalizão. A coalizão é uma característica do parlamentarismo, não é no presidencialismo. Mas quando a Constituição Federal foi escrita, nós tínhamos o executivo fraco, que era o Sarney, e o parlamento forte, com lideranças fortíssimas, entre elas Ulisses Guimarães. Portanto, nós tivemos a Constituição Federal com características de fortalecimento do legislativo e que enfraqueceu muito o executivo. Por isso que é um presidencialismo de coalizão. Um presidente só governa se ele formar uma coalizão. E a coalizão é uma característica do parlamentarismo quando você monta o gabinete de governo. Portanto, é impossível você governar sem que os partidos estejam no governo. E o Bolsonaro erra, porque o problema do Brasil não são os partidos. O problema do Brasil é enfrentar a corrupção, se ele quer fortalecer o discurso dele. E não a negação dos partidos. Não existe democracia sem estrutura partidária. Portanto, essa é uma outra realidade que ele vai enfrentar. Qual dessas cinco vertentes vai ser vitoriosa? Só o tempo vai nos mostrar. Mas essas cinco cabeças não vão conseguir puxar o governo para um lado só. É impossível. Uma vai ter que derrotar as outras quatro. Ou vai ter que enfraquecer as outras quatro. É impossível. Não há como. Então, companheiras e companheiros, nesse cenário, qual que é, na minha avaliação, a nossa tarefa? Primeiro, nós temos que entender que nós perdemos as eleições, é verdade, nós temos que reconhecer isso. Não adianta fazer discurso ufanista, nós perdemos. Perdemos eleitoralmente, perdemos politicamente, porque perdemos a hegemonia da sociedade, perdemos o discurso. Mas tivemos 47 milhões de votos. Isso não é pouco. Temos a maior bancada federal. Temos a segunda maior bancada do estado de São Paulo, que é o estado mais nocivo a nós hoje. Sim. Mas tudo bem, mas a simbologia política já foi caracterizada. Portanto, companheiras e companheiros, temos que entender que, portanto, tem 47 milhões de brasileiros que querem conversar conosco, que querem nos ouvir. E dizer a vocês que o Haddad, na minha avaliação, cumpriu uma missão heróica. E foi correto o PT manter a candidatura do presidente Lula. Por que foi correto na minha avaliação? Só tinha uma forma de nós defendermos o legado do presidente Lula, que o legado do presidente Lula é maior que o próprio Lula. É a construção da sua candidatura, para que nós forçássemos a polarização na sociedade. Só que a transição do Lula para o Haddad, evidentemente que era uma missão quase impossível fazer essa transição sem que nós perdêssemos base social. Era impossível. E por quê? Porque o Lula é como se fosse uma barragem de contenção. O Lula tinha 40% dos votos, é verdade. Só que essa barragem de contenção, ela segurava o antipetismo, esse sentimento contra nós existentes na sociedade. Por quê? Porque o Lula é maior que o PT. O legado do Lula é maior que o PT. Quando o Lula sai, esse sentimento entra na nossa base social. E nós vimos, quem estava nas ruas viu isso. Bairros nossos, setores sociais nossos, as pessoas fazendo campanha para o Bolsonaro. Então isso, evidente, fez com que esse sentimento entrasse na nossa base social. Isso faz com que a missão do Haddad tenha que ser ressaltada. E o Fernando Haddad cumpriu uma missão heróica. E cabe a nós do PT darmos consequência a essa liderança que sai das eleições de 2018, que saiu maior do que ele entrou. Isso é inegável. Companheiras e companheiros, eu encerro dizendo a vocês que, na minha avaliação, nós estamos vivendo o momento mais difícil da nossa história. E nós temos que entender isso e ter inteligência para organizar esse momento. Primeiro, nós não vamos tirar o presidente Lula da cadeia se nós não ampliarmos, se nós não criarmos um movimento mais amplo que o PT. Nós vimos
ontem mais uma denúncia contra ele. E denúncia contra o presidente Lula, leia-se a condenação. E não, nós não podemos ter a ingenuidade de acharmos que eles vão permitir que o presidente Lula saia da cadeia e venha para as ruas organizar a oposição. Seria ingenuidade da nossa parte nós entendermos, nós pensarmos isso. Eles vão neutralizar ao máximo, a capacidade de ação política do presidente Lula. Ele só tem uma forma, é enfileirar uma condenação contra outra. Para que mesmo quando tenha capacidade de recurso na justiça, você recorre de uma, mas tem outra condenação. Você recorre de outra, tem outra condenação. E eu não creio que será tranquilo o julgamento no Supremo que termine com a prisão em segunda instância. Eu não acho que é tranquilo. Ao contrário, se nós pensarmos politicamente, a eleição do Bolsonaro desequilibra a correlação de forças na sociedade contra nós e fragiliza ainda mais os ministros do Supremo, que têm a posição de acabar com a prisão antes do transitado de julgado. Então, companheiras e companheiros, nós temos que lutar, enfrentar, como foi dito aqui. Nós não podemos deixar arrefecer nossa capacidade de luta contra a prisão do presidente Lula. Nós não podemos nos acostumar com a prisão do presidente Lula. Não pode ser algo normal e natural. Mas eu penso que o PT tem que ter a capacidade de ampliação. Nós temos que construir um campo. E outro dia eu falei isso lá em Araraquara, justo. Alguns companheiros e companheiras me criticaram duramente, mas eu não abro mão porque eu penso que essa é a posição correta. Se nós formos para o gueto é o local mais fácil de nos matar. O gueto é o local mais fácil de nos matar. Eles só não vão nos dizimar se nós ampliarmos a nossa capacidade de ação política. E o que amplia a ação política é um programa mínimo, é uma agenda mínima. O que nos unifica? O que unifica um campo de centro-esquerda democrático e popular? Essa tem que ser a nossa agenda. Porque se nós formos construir uma agenda com os nossos princípios, com tudo aquilo que nós acreditamos, é evidente que vamos ficar nós e nós. Nós e nós. E nós temos que ter paciência com o PDT, com o PCdoB. Paciência, porque na vida real não existe oposição no Brasil sem o PT. Nós sabemos disso e eles sabem disso. Eles sabem disso. Paciência por quê? Porque eles pagaram um preço desse sentimento presente na sociedade que eles atribuem a nós, que é uma leitura equivocada. Ou seja, toda vez que o PT foi caracterizado como partido da corrupção, como partido do sistema, era uma estratégia de derrocada da esquerda. Era para que o capital fizesse as reformas necessárias para que voltasse a acumular pós-crise econômica de 2008. Porque a crise econômica de 2008, ao contrário do que muitos analisavam, ela não passou, ela é uma crise longa. Se nós quisermos utilizar um instrumental de crise curta e crise longa. Ela é uma crise longa. Tanto que ela é longa que nós vimos que só um conflito entre a China e os Estados Unidos faz com que as bolsas caem, faz com que a moeda brasileira, a moeda americana suba e que toda a economia mundial se desorganize. Hoje, se vocês leram a imprensa, a China está dando férias coletivas. A China significa indício de uma possível recessão mundial vindo aí. Portanto, a crise de 2008 não passou. E como que a crise reagiu nos países europeus? Tirando o direito dos trabalhadores. E no Brasil é impossível tirar direito dos trabalhadores sem derrotar a esquerda, pelas características da sociedade brasileira. Portanto, todo esse movimento de criminalização da esquerda e do PT é para enfraquecer a esquerda, para que o capital avance nos direitos dos trabalhadores e crie as condições de responder à crise onde o trabalhador pague o preço. E nós vimos o Bolsonaro essa semana dizendo o quê? Qual é a frase do Bolsonaro essa semana? Que as relações de emprego têm que se aproximar do emprego informal. E nós vimos essa tal da carteira verde e amarela.
Essa carteira verde e amarela é a privatização da Previdência. Porque o trabalhador quiser aposentar vai ter que ir para o mercado privado comprar Previdência. Então, companheiras e companheiros, é isso que está em jogo. É isso que está em jogo. E nós temos que enfrentar essa agenda ampliando. E muitas vezes, vocês me desculpem, e eu me incluo, que eu já disse, acertos e erros são coletivos, o PT tem que ter humildade para não querer ser protagonista 24 horas por dia, os 365 dias do ano. Senão é muito difícil nós construirmos uma aliança nesse momento da nossa história. Tem algum momento que o Ciro tem que ser protagonista? Tem algum momento que as lideranças do PSB têm que ser protagonista? Em algum momento o PCdoB tem que ser protagonista? Em algum momento os companheiros do PCO que estão marchando com a gente durante todo esse momento também têm que ter protagonismo. Então, companheiras e companheiros, eu encerro a minha fala dizendo que é o pior momento da nossa história, é. Mas é o momento que nós temos todas as condições de mostrar a nossa força histórica, de mostrar a nossa capacidade de inteligência, de construção de uma tática que não seja importante para o PT, mas que seja importante para os setores mais vulneráveis da sociedade brasileira. Que onde já se viu tirar direitos de uma sociedade de miseráveis, que nunca teve direitos e há poucos anos conseguiram vislumbrar oportunidades, a possibilidade de sonhar com o futuro. Portanto, o fortalecimento do PT e de um campo democrático popular representa, nesse momento, a defesa dos direitos da população mais vulnerável desse país. Essa é a nossa missão, essa é a nossa tarefa. Portanto, o PT tem força, o PT tem lastro social, o PT tem base social para responder a esse momento que nós estamos enfrentando. Muito obrigado a todas e todos. Obrigado, companheiro Edinho. Queria anunciar aqui a presença do nosso ex-prefeito de Rincão, o Dudu Bolito. E Rincão também ampliou a nossa bancada de prefeitos aí, elegendo o Edinho, lá prefeito de Rincão. Parabéns aí pela vitória, num momento tão difícil desse, não é fácil. Anunciar também a presença do nosso ex-prefeito Adalto, Scardoelli de Matão. Nós temos aqui 17 cidades presentes na nossa plenária. Muito bom. Parabéns ao Marco. É isso aí. Anunciar também que tem o bar daí de esquerda, aqui na área de lazer, depois da plenária, né? Se alguém quiser passar lá. E tem a feira agroecológica também, aqui em cima, do pessoal do MST. Passa. Queria liberar o nosso prefeitão aqui, o Edinho, que tem outros compromissos lá na cidade de Araraquara. Muito obrigado, Edinho, pela presença. E queria passar a palavra para o nosso companheiro deputado federal, Arlindo Tinagli, por favor. Bom dia, companheiras e companheiros. Eu quero cumprimentar o Ricardo, que aqui representa a presidência do PT, e ao cumprimentá-lo, a toda a direção municipal, cumprimentar o Gilson, coordenador da Macro, portanto, aos companheiros também da Macro, todos vocês, cumprimentar a Márcia Lia, nossa companheira reeleita, parabéns, Márcia, cumprimentar também a Bebel, que, como ela mesma registrou, todos nós que ganhamos ou perdemos essas eleições, foi um processo extremamente duro, difícil. Quero cumprimentar a Rose Gaspar, a Fernando, o Eric, cumprimentar também a Neuza, o Gonzaga, o Fábio, enfim, cada representação aqui presente. Eu quero acrescentar meus cumprimentos, até para chamar a atenção de um segmento importante, os aposentados. Quero comentar o Sabiá, que é presidente da Associação dos Aposentados lá de Matão.
Primeiro que a companheira e o companheiro que me antecederam fizeram, na minha opinião, uma análise bastante consistente. E eu quero tentar acrescentar alguns elementos, porque eu parto de um pressuposto. Se nós não tivermos, não só parlamentares qualificados, com boa vontade, mas se nós não nos qualificarmos individual e coletivamente, esse tremendo desafio que nós temos pela frente, ele será mais difícil. Portanto, eu cumprimento também a iniciativa do PT local, de, enquanto acontece essa plenária, podia até não coincidir, mas coincidiu, está tendo aqui em cima um curso de formação. Primeiro, eu queria lembrar para nós mesmos alguns dados. O PT, nas eleições presidenciais, nós ganhamos em 11 estados, o Bolsonaro em 16. Na região norte, onde nós perdemos também a maioria, o resultado não foi, digamos, uma diferença tão grande. No Nordeste, onde está a maioria dos estados onde nós ganhamos, em média, nós fizemos foi exatamente 69,7% em média. O Bolsonaro fez 30,3%. Foi mais do que o dobro que nós tivemos. Nos estados do Sul, o Bolsonaro teve 68,3%. E nós fizemos 31,7%. Ou seja, nos estados mais populosos, mais poderosos, tanto econômica quanto politicamente, nós tivemos as nossas principais derrotas. Não foi Sudeste, foi Sul, onde nós fomos mais derrotados. E o Sudeste, nós não fomos bem também. No estado de São Paulo, o Bolsonaro fez 67,17% dos votos. O Haddad fez 32,03%. Portanto, aqui também foi uma derrota grave. Só não foi tão grave quanto a do Alckmin, que ficou em quarto lugar nas eleições presidenciais, tendo feito 4% e pouco, 4,76%. Em plano nacional, no primeiro turno, Bolsonaro fez 46%, e no segundo turno ele pulou para 55%. Ele subiu 9%. Nós pulamos de 29% para 44%. Portanto, nós subimos 15%, aproximadamente. Então, nós tivemos a capacidade de atrair eleitores que não quiseram, não optaram pelo Bolsonaro. Por que eu fiz questão de registrar esses números? Para que alguma conclusão a gente tire daí. Então, por exemplo, no Ceará especificamente, quem ganhou no primeiro turno foi o Ciro. Quem ganhou no segundo turno fomos nós. Na capital de Pernambuco, no primeiro turno, quem tinha ganho era o Bolsonaro. No segundo turno, quem ganhou Recife fomos nós. Então significa o quê? Com todo o antipetismo largamente utilizado e existente, nós conseguimos no debate político, no trabalho de rua, e houve momentos densos da nossa campanha na TV, e eu quero dar um único exemplo, que foi quando se colocou lá
mulher torturada pelo Ustra, que levou seu filho para assistir o tanto que ela estava alquebrada após a tortura, ela e o marido. E eu quero fazer uma ligação quando Lula imaginou, e o PT imaginou que nós ganharíamos no Alckmin no primeiro turno. E o Alckmin foi para o segundo turno numa disputa agressiva. E ali foi nós da bancada federal, notadamente 4 deputados, eu era um deles, mais o Zica, Fernando Ferro, estou esquecendo num momento, nós levantamos a tese que ali teria que pautar as privatizações. Se vocês se lembrarem, eu liguei para o marqueteiro, não vou citar o nome, porque depois ele se perdeu pela vida, mas fomos nós que entregamos para o marqueteiro, a pedido deles, da equipe, todo o levantamento, todos os dados referentes às privatizações. Aí vocês, muitos vão se lembrar, ali o Lula politizou a disputa e o Alckmin teve menos votos no segundo turno do que teve no primeiro. Ele deve ter vestido até do MST. Pois bem, portanto, qual que é o grande desafio para a gente entender a vitória do Bolsonaro? Porque nós imaginávamos que qualquer um que fosse para o segundo turno com o Bolsonaro ganharia as eleições. Inclusive nós avaliávamos isso. E nós perdemos para o Bolsonaro. Eu tenho uma certa dificuldade mental de atribuir às mídias sociais isoladamente esse movimento. Eu não acredito nisso. Não é que não é um instrumento importante, tanto é que na campanha do Haddad, quando a gente percebeu que a gente não estava usando devidamente, nós passamos a utilizar e o Haddad cresceu. Quando eu falo que eu não acredito isoladamente, é o seguinte: não adianta você ter um instrumento se você não tem o que levar. Qual é a mensagem? Portanto, a disputa ela é sempre política. Instrumento é instrumento. E na política, e o Edinho registrou bem, foi na política que o Bolsonaro, que é literalmente um deputado, que lá é apelidado de baixo clero, ele sabe e ele diz que ele é baixo clero. E ele é. Aqui vou contar uma piada, é igual o cara que está na consulta com o psiquiatra, aí o psiquiatra dá alta e fala, mas doutor, nem um remédio, nada, nem um exame, nada, nada. Mas eu continuo com o meu complexo de inferioridade. Ele falou, não, não é complexo, você é inferior mesmo. Então, respeitando quem, vocês sabem que é uma brincadeira, mas é isso, o Bolsonaro é isso mesmo, não vai se iludir que ele errou. Ele é isso mesmo. Mas ele conseguiu, com o apoio de uma equipe que coordenou a campanha dele, entre outros generais, que são habituados a planejar, fazer guerra, para ganhar, inclusive. Então ele teve uma equipe altamente competente do lado dele. E com todas as contradições, ele conseguiu aparecer como o antissistema. O Edinho registrou isso muito bem. Na minha opinião, esta foi a chave da vitória do Bolsonaro. Não é a mídia social. Foi política e ideologia. O Lula flanando 70%, 80%, quase 90% de popularidade, chegava uma blogueira de Cuba, Caiado e outros de direita entravam na Câmara dos Deputados levando aquela blogueira como se ela fosse um símbolo internacional da luta pela democracia. Lembram quando a dona Marisa, foi um erro, mas fez, mandou desenhar uma estrela no Jardim do Planalto, aquilo virou um escândalo nacional. Eu estou dando dois exemplos rasteiros para dizer o quê? Eles não dormiram um segundo no enfrentamento contra nós. A conclusão óbvia
Nós também não temos nenhum segundo para perder no enfrentamento agora contra eles. Porque eles dizem que fomos nós que pautamos os eles, ou nós contra eles e vice-versa. Não, quem mais faz isso são eles. Quem mais polarizou, e eu diria com grande ousadia, porque a mídia brasileira, o empresariado brasileiro, até um determinado momento, eles estavam dormindo com o Alckmin na cama, até que acordaram com o Bolsonaro na cama. E a partir daí começaram a fazer campanha desavergonhadamente. Aqueles que tinham algum pudor, perderam completamente o pudor. Virou o vale tudo. E aí vocês todos perceberam o seguinte comportamento. Mas escuta, o Bolsonaro não respeita as mulheres. O Bolsonaro não respeita os negros. Aí muitos devolviam. Mas vem cá, e o kit gay? Uma loucura. Um kit que nunca existiu. Um tipo de mamadeira que inventaram, que é algo absolutamente ridículo. E aí sim, divulgaram tanta mentira, tanta mentira, tanta mentira, tanta mentira, que aqueles que queriam acreditar, acreditavam. Porque se não fosse naquele momento, as pessoas iam duvidar, não é? Uma mamadeira com aquelas características anatômicas, alguém pode acreditar que uma profeta... Mas, gente, e o povo não endoidou? Mas só que aquilo era útil para derrotar o PT. Então, nós fomos derrotados antes da derrota eleitoral, nós fomos derrotados política e ideologicamente. Conclusão óbvia também. Alguém aqui de fato acredita, a não ser quando a gente faz essa autoemulação, cada vez que alguém faz uma frase, bate palma, é uma delícia, mas devagar com a dor. De fato a gente acha que no Brasil a gente conseguiu fazer distribuição de renda, sendo que no Brasil hoje tem cinco pessoas, que têm a mesma riqueza de 100 milhões de brasileiros. Não é que nós não fizemos, agora eu quero aliviar. Nós fizemos um pouquinho, então vamos dizer que nós fizemos um pouquinho, mas não vamos posar de herói. Não vamos. Porque as pessoas, como é que as pessoas que nunca fizeram um curso na vida de formação, como é que ela analisa a economia? Ela mete a mão no bolso, conforme o que saía aquela economia para ela. É claro que no governo Lula e no governo Dilma, melhorou a vida do povo. Só que faltou uma interpretação, na minha opinião. Tanto é que tem gente, usando a frase do Edinho, que quer brigar com o povo, pobre agora. E vocês vão entender o que eu estou falando. Mas olha que absurdo. O cara recebeu o Bolsa Família e não vota em nós? Está fazendo o Ciência Sem Fronteira? Nós tomamos uma piaba de 71% dos votos no exterior, foi contra nós. E é contra o PT? Bom, mas eu quero então contar para vocês... Eu sou médico, me formei pela Universidade de Brasília. Meu pai era motorista de caminhão, eu me orgulho muito dele e do empenho dele. Só que tinha um detalhe, eu fui para Brasília, eu não tinha como sobreviver. E eu tinha passado em dois lugares, um foi Brasília. Eu escolhi Brasília porque lá tinha empréstimo para estudante sobreviver, você pagaria depois. Só que era o auge da ditadura, 1970. Alguém acredita então que porque a ditadura tinha um programa e eu fui lá pegar, eu fiquei grato para a ditadura e outros ficamos? É óbvio que não. Então nós esquecemos de colocar na nossa análise que junto com cada fiéis, tem o esforço de cada aluno em escola privada de quinta categoria, ou não? Ou nós vamos dizer que o fiéis só financia escola de bom nível? E a gente acha que aquele estudante que sai, ele vai lá, ele tem um sonho, ele faz psicologia. Aí sai dali, não vai ser psicólogo nunca na vida, porque ele não recebeu uma formação adequada, ele não passa em nenhum concurso. A exceção confirma a regra. E por que foi criado o FIES, então? Nós discutimos na época com o Haddad. Não foi tão tranquilo.
o que, que era a tese? De resto, correta. Como as faculdades, universidades privadas não pagavam o fisco aquilo que deviam, então foi uma maneira de, não, já que vocês não pagam, vocês vão pagar dando bolsa. Uma ideia inteligente. Mas, a partir daí, as escolas começaram, por exemplo, a aumentar a prestação, a mensalidade, melhor dizendo, de forma abusiva. Mas tudo bem, foi uma boa iniciativa. Só estou dizendo o quê? Que por trás de ações de governo, nós não podemos desconsiderar aquilo que é o esforço de cada cidadão. E aí, às vezes, a gente se surpreende por uma falta de reconhecimento ou gratidão. Registro, isso é política também. Um representante do Podemos esteve aqui no Brasil uns 6 meses atrás, não é esse que está aqui agora, foi no período eleitoral, talvez nem faça 6 meses, ele falou, os governos do PT apostaram nos consumidores, mas não formaram cidadãos. A maior prova disto é que nós somos um país onde são assassinadas 175 pessoas por dia. E a gente ainda cultiva a ideia de que nós somos um povo tolerante. É claro que tem o tráfico aí. É claro que aí tem a milícia. É claro tudo isso. Agora, o fato é que aqui cai um avião, como se fosse um Boeing que caísse todo dia com os assassinatos que nós temos. Se juntar todos os atentados do mundo, não chega às mortes do Brasil. Aqui morre mais gente do que guerras, do que, por exemplo, na Síria. Eu estive lá em janeiro. Tudo isso, então, gente, para reforçar aquilo que todo mundo aqui já sabe, que ou nós nos requalificamos, porque eu ouço do movimento sindical, vou provocar quem é do movimento sindical aqui, que eu também já fui e tenho minhas raízes. Brincar com a Bebel. O Trotsky falou, e eu dou razão a ele, que a revolução passa longe dos sindicatos. Porque é essencialmente reformista. Você luta para diminuir prejuízos. Quando você politiza aí, ou aquele sindicato, ou pelo menos a direção daquele sindicato, ou uma parcela da categoria, muda de patamar. A defesa que nós fazemos de porteira fechada, ela precisa ser melhor avaliada. Idem para o MST. Porque se o MST não cuidar, e cuida, eu sei que cuida, mas eu vou dar o exemplo, a propriedade da terra não transforma ninguém em esquerda. A luta, sim. A maior prova é que os pequenos proprietários da França compõem, e que receberam a terra na época da reforma agrária, em século passado, é o setor mais reacionário hoje que tem na França. Resumo, qualquer atividade na política, se a gente não convencer, porque como é que o capitalismo trabalha? Ele trabalha o tempo todo no convencimento. Escola sem partido, onde é que está a raiz dessa iniciativa louca da direita, que é a escola sem partido? Precisa entender. Eles fizeram uma leitura errada, como sempre fazem, e assustados como são, medo de perder o poder, eles acham que nós aplicamos de noite a teoria do Gramsci, que é a disputa por hegemonia. E como de fato foi escrito que nós temos que ocupar os espaços como universidades, etc., que é onde se debate ideias, eles pegaram isso e viraram do avesso. Inventaram o kit gay, inventaram... A Bebel não pode se ofender, nem os professores aqui, nem a PESP. A maioria dos professores do Estado de São Paulo votam no PSDB. Verdade, verdade. Então, se é para evitar escola sem partido, eu estou nessa. Estou brincando. Mas é uma estupidez. Então, eles inverteram aquilo que eles supostamente entenderam que a esquerda quer fazer. O problema é que nós não fazemos.
E aqui eu tô, eu tenho muito medo de falar algumas coisas, porque muita gente filma, então depois vocês editem. Mas eu seguro todas que eu falei aqui, sem problema. Então, gente, a escola sem partido, ela é um mote para justificar. Eles estão mudando toda a grade curricular. O objetivo real é impedir que alunos pobres tenham acesso a um conhecimento que vá além de fazer conta, que é bom saber fazer conta. Não quer senso crítico. Não quer senso crítico. Então, vocês pegam o filho do Bolsonaro, que já criou confusão com todo mundo. Não estou falando que roubou funcionário, não. Eu estou falando desse outro, que é o mais votado aqui, e que vai para o exterior, organizou uma conferência de direita lá no Paraná, etc, etc. Ele fala cada barbaridade, ele acabou de defender a ditadura no Chile, de maneira contorcionista. Ele fala, olha, é verdade que teve ali tortura, que teve assassinato, não tem problema falar. Agora que fizeram coisa boa, fizeram. O que é o coisa boa? É tudo aquilo que interessa à elite dominante. Portanto, na minha opinião, nós temos que entender ainda o que é que gestou uma sociedade brasileira, e aqui, cada um aqui de cada cidade, eu também sou daqui, sou de Serra Azul, a gente sabe que o povo não é um povo malvado, não é isso? Agora eu vou botar o dedo na ferida de maneira mais direta. Não se trata se é católico ou evangélico, eu vou denominar como neopentecostais, onde a ideologia é a ideologia da ascensão social. Mas não só. Quantos, quando encontra alguém de outra profissão religiosa, fala, aquilo é coisa do diabo? Ou não? Até porque muitos desses pastores ou padres, pastor é a maioria da minha experiência na Câmara, eles transformaram Deus em cabo eleitoral, eles não respeitam Deus coisa nenhuma. Tem muita igreja aí que é empresa. Não sei se vocês... Ah, eu li um anúncio aqui em Ribeirão Preto. Não, não li aqui, eu li fora, mas era referente a Ribeirão Preto. O cara vendendo igreja, e vende de acordo com o número de fiéis. Alguém deve ter lido. Se eu li, alguém deve ter lido isso aqui também. Então, são igrejas e empresas. E se vocês pensarem, se nós pensarmos, vocês não acham que este tipo de comportamento, estou falando comportamento porque o circo vai ser o tal do kit gay, a mamadeira, usos e costumes, isso é o circo. Se a gente ficar prestando atenção só no circo, é boi de piranha, nós vamos deixar passar a boiada do nosso lado. Então nós temos a formação político-ideológica. Eu quero saber quem é que chega na periferia de Ribeirão Preto, na periferia de Franca, não individualmente, como instituição. PT chega? Não chega. A CUT chega? Mas nem pensar. Eu não conheço o MST, pode chegar. Pode chegar. Eu não conheço. Quem chega são as igrejas. Trabalho diuturno com o instrumental que o povo mais respeita, que é Deus. Então nós temos que sair dessa forquilha, nós estamos numa sinuca. Eu fui numa entrevista, eu não sei se foi na Gazeta ou na Cultura, numa delas eu falei, na medida que as igrejas fazem política de dentro para fora, nós vamos ter que começar a fazer política de fora para dentro, nas igrejas. Quando a Dilma ganhou,
o primeiro mandato, aquele homem santo lá, o Magno Malta, ele chegou com a camiseta todos contra a pedofilia. Ele levou aquela CPI um tempão para se aproveitar eleitoralmente. E vocês já devem saber, só vou mencionar, que ele acusou indevidamente um pai de família de ter estuprado a sua própria filha e ele foi inocentado. Ele está sendo processado, tomara que vá até o fim e que se faça, de fato, justiça. Mas voltando, ele estava com a camiseta. O Osmar Dias, que é irmão do Álvaro Dias, ele tinha sido candidato a senador naquela eleição pelo PDT, do Paraná. Foi a coisa, uma presença de espírito total. Aí o Magno vem vindo, a gente estava ali, estava... Aí o Osmar falou, ô Magno, você não quer me emprestar essa camiseta, não? Eu falei, pô, essa não, eu posso te dar uma, você quer entrar na... Ele falou, não, eu quero ir na igreja da minha cidade. Porque o bispo o atacava, e vamos falar claro, instituição por instituição, tem alguma que está mais ferida do que a Igreja Católica no que diz respeito à pedofilia? E eu falei isso, estou falando para vocês, porque eu já usei, em momentos extremados, exemplos extremados. Eu fui Itapeva, o presidente da Câmara de Itapeva era do PT, religioso, homem santo, de fato, não estou brincando não. Deu o escândalo do PT, ele caiu fora do PT, tudo bem, tem o direito. Só que já estava marcada um debate comigo, a Câmara lotada. Eu não podia nem atacá-lo, mas não podia deixar sem resposta. E eu não podia deixar de falar dos escândalos do PT. Eu entrei. Em dado momento eu falei, olha, não há organização humana onde não haja a qualidade e o vício. O PT não é diferente. Mas primeiro, o PT não é o pior. Aí eu peguei e falei, e eu quero dar um exemplo aqui que eu acho que é o momento de eu dar esse exemplo, porque eu acho que é o melhor. As pessoas que frequentam a igreja, de maneira geral, são pessoas boas. São pessoas que querem bem ao próximo. Tudo aquilo que todo mundo aqui sabe. Falei, imagina se por causa de um padre pedófilo ou então condenasse todos aqueles que são da Igreja Católica. Todo mundo entendeu o recado, ele também entendeu. Mas foi uma maneira, é difícil, de falar, ó, para com essa onda, né? Menos. Assim foi na época do Mensalão. Eu fui em Rio Preto. Na hora que eu cheguei em Rio Preto, não era no início do Mensalão, a coisa já estava, acho que eu já era presidente da Câmara, que tinha muita imprensa. Aí vieram, Mensalão, papapá, papapá, eu falei, olha, eu quero dizer, a militância do PT acuada, quase atrás da parede. Falei, eu quero perguntar para vocês o seguinte, é o PT aqui em Rio Preto que compra a cesta básica e distribui? É o PT que compra voto? É papapá. Eu comecei a falar tudo aquilo que eu sabia que acontece praticamente em qualquer Câmara Municipal do país, ou em qualquer disputa eleitoral. Eu falei, eu desafio vocês a dar o nome de um petista da cidade que seja ladrão. Matou a conversa. Isso, gente. Eu queria, então, dizer o seguinte. A corrupção. Nós ainda não encontramos um discurso que nos dê conforto coletivo. Não encontramos. E a corrupção sempre foi uma arma utilizada pela direita. Vamos pegar os últimos 70 anos, pelo menos. Getúlio. Corrupção. Mar de lama. Golpe de 64. A palavra de ordem era para combater a inflação, a corrupção e a subversão. Hoje nós estamos tão mal que nem nos acusam de subversão mais. Né? Precisamos recuperar isso daí. Precisamos recuperar. E derrubaram o então presidente João Goulart.
O Juscelino Kubitschek, ele foi impedido de disputar as eleições em 65, que havia sido prometida, o golpe foi em 64, haveria eleição em 65, mas Juscelino Kubitschek estava na frente. Aqui muitos já sabem. Inventaram um apartamento na Avenida Atlântida, que também seria fruto de corrupção, e que deram para o Juscelino. Juscelino foi tirado os direitos políticos dele. Então Lula não foi o primeiro nessa toada. Bom, o próprio Collor. Agora vamos lá. O Collor sofreu impeachment por causa de uma Elba, não foi isso? Que foi frigindo os ovos, era uma Elba. Se prestar atenção no que o filho do Bolsonaro fez, a gente está falando do filho do Bolsonaro, mas eu desconfio que não é só aquele filho e não são só os filhos. Está provado. Se botar o Gândara para fiscalizar, então, coitado da família. Que é fazer o levantamento, é fácil, de tudo aquilo que os funcionários depositaram na conta do Laranja. Se, não é, eu quero modular um pouco a nossa análise. É muito comum entre nós a gente jogar a responsabilidade inteira para o judiciário. Devagar com a dor. Hoje o Gilmar Mendes vive os dias de petista dele. Então aquilo que já foi comentado, especialmente pelo Edinho, eu estou tentando dar alguns exemplos. A rejeição não é só aos partidos, não é só... Aliás, eu não acho que é contra a política, precisamente, é contra a política representativa e contra as instituições. E eu vejo nós, eu não. Muita gente nossa comemorando. Aquele episódio do Lewandowski, teve gente do PT que respondeu quando eu mandei, aí a pessoa respondeu, um lixo. Pô, mas como um lixo? Então, se a gente não qualificar a nossa intervenção, foi a primeira coisa, eu acho que eu falei, uma das primeiras, a gente vai errar mais do que a gente já erra. Sem exceção. A questão é a seguinte. O Reinaldo Azevedo fez uma coluna há dois dias atrás, ou três, e falou assim, se o Moro tivesse dado ao Lula o mesmo tratamento que ele está dando ao Bolsonaro, o Lula não estaria preso e possivelmente estaria tomando posse agora, como presidente da República. Eu quero então propor para a direção municipal, para a macro, para todos nós, para a gente começar a selecionar essas coisas que mostram a contradição do lado de lá. Eu fiquei pé da vida quando o PT entra com uma representação para caçar a chapa do Bolsonaro e do Mourão. Sabe por quê? Eu acho que foi um erro tático. Não precisava ser agora, você vai pedir? Já estava diplomado, já estava... Alguém acredita que o TSE vai caçar a chapa agora? Jamais. Se virar politicamente, um dia talvez. Mas nós repetimos aquilo que o Aécio fez. Isso nos enfraquece. Nós temos motivos, o Aécio não tinha. É verdade isso, mas eu prefiro. Nós não temos nada melhor para bater no Bolsonaro daqui até o fim dos tempos do que esse episódio envolvendo a família Bolsonaro. Nós do PT somos ladrões. Alguns de nós ainda pagamos aluguel. Ele tem 15 imóveis. É porque ele administra o salário melhor do que nós, né? Só pode. Ladrão ele não é. Então nós precisamos, eu acho, sistematizar essas informações, porque nem todo mundo se sente em condições... Eu sou obrigado a ler o que pinta na frente, até venda de igreja, porque é a minha função, eu tenho que estar habilitado para não ser surpreendido na tribuna. Vocês já pensaram você entrar num debate público e ser derrotado? Não faz bem para a saúde nossa. Então, isto tem que ser trabalhado, não vem por acaso. E nem tampouco é deputado falando que vai resolver.
Bom. Eles usam a corrupção, portanto, como instrumento político, porque eles não têm nada para oferecer para o povo. Mas se a gente não tiver um discurso de enfrentamento, e nós, contra o Bolsonaro, já temos, porque dá agora para... Nós já inventamos, inclusive, os betralhas agora, né? B171, etc. Então, gente, eu acho que frente de esquerda e isolamento. Frente de isolamento e... Aliás, frente de esquerda versus isolamento. Eu tenho aqui uma observação. Nós temos que continuar tentando fazer a frente. Ponto. Daí a gente pautar as nossas ações. Acreditando que vai ter a curto prazo, é preciso também uma cautela. Porque lá na Câmara Federal, é verdade que nós somos a maior bancada. Mas é verdade que o PDT, PSB e PCdoB, que acabou de disputar a eleição na chapa majoritária com a gente, estão tentando fazer um bloco. E se eles fazem um bloco, eles viram um grupo maior do que a nossa bancada. E aí nós poderemos não ter comissão relevante, que é um instrumento de trabalho, se a gente souber usar. Ou seja, só para vocês saberem, nós estamos conversando com todo mundo. Houve uma conversa há uns 3 dias atrás com o PSB, a conversa foi muito boa. O desfecho nós não sabemos qual vai ser. Na vida e especialmente na política, a gente tem que estar preparado para a pior hipótese. Porque se você fala, isso aqui é o correto e acredita que vai dar certo, a gente aprende isso na igreja, mas a vida não é justa. Não é justa. Só esse comentário que eu acho que é para a gente refletir. O que me preocupa, finalmente, com referência ao governo e aquilo que nós devemos fazer. Tem temas extremamente populares. A Bebel falou já na reforma da Previdência, por exemplo. O Bolsonaro acabou de dar uma declaração, que já foi mencionada, acho que pelo Edinho, de que as relações de trabalho têm que ser próximas da informalidade. Mas tem algo pior, na minha opinião, ainda que não seja um tema popular, pior para o Brasil, enquanto o futuro da nação, que são as privatizações. Isso, já houve tempos no Brasil que isso mobilizava muito mais do que hoje. Porque o massacre é tamanho que a gente vai ter que resistir. E aí eu quero, é uma questão tática. Tem gente, eu vou dar um exemplo, até porque não foi lembrado. O pessoal faz um bloco com a gente, não quer vir sozinho. Se vier um outro partido, o pessoal vem, para vocês saberem. Segundo, o pessoal falou, olha, a campanha Lula livre cabe ao PT fazer. Nós podemos concordar ou não concordar, mas essa é a posição do pessoal. Então, eu até estava comentando com a Márcia, é preciso um cuidado em certos movimentos. Porque se você chegar com o pacote feito, o Ciro está detonando o Lula, ou a gente não está vendo? Está detonando o PT. Então nós precisamos ter uma tática e não colocar para o PDT, porque lá está o Ciro, fala, o PDT, vocês têm que abraçar a campanha Lula livre. Não vai acontecer. O pessoal já falou que não vai acontecer. O PCdoB sempre fez, não sei como vai se comportar agora. O PSB votou a favor do impeachment. Eu estou dizendo o seguinte, então a vida é mais difícil do que parece. Não, nunca é um processo linear, né? Você encontra uma fórmula e a partir dali, sempre que você somar 2 mais 2 vai dar 4. Pode dar 0. Depende do sinal de cada 2. Finalmente, gente, eu quero encerrar dizendo o seguinte. As contradições já estão públicas e notórias do governo Bolsonaro. Criou confusão com a China, sem ter força para criar. Está criando confusão com os países árabes, sem ter força para criar. Então, a base econômica de apoio a ele vai começar a chiar. E quando o Edinho falou dos generais
nacionalistas, é verdade, e nós temos que apostar nesse lado do governo para, entre outras coisas, tentar impedir as privatizações mais graves. Porque se o Brasil privatizar a Petrobras, privatizar a Eletrobras, o setor de gás, etc., nós vamos virar um México, né? Nós não teremos nenhuma chance mais de ter autonomia, soberania, para virar um país de primeira grandeza. E nós somos um país de primeira grandeza. Então, gente, obrigado. A gente, o que fala aqui é para provocar o debate. Obrigado, Arlindo. Queria dizer, agora nós vamos ouvir a nossa deputada Marcelia, e que na fala da deputada o Fabinho vai fazer as inscrições. Nós vamos fazer no máximo 10 inscrições para a gente depois fazer as considerações finais e terminar o debate. Com a palavra, Márcia. Bom dia, aliás, já boa tarde a todos e a todos. Imagino que depois de 2 horas e meia da gente estar aqui, está todo mundo muito cansado, mas acho que é importante a gente fazer esse debate, fazer essas considerações. Quero começar minha fala cumprimentando a todos da mesa, a Bebel, o Gilson, nosso coordenador da Macro, Arlindo, Ricardo, o pessoal do Direção Estadual que está aqui, a Fernando, o Eric e a Rose, de forma muito carinhosa, a minha companheira Neuza, cumprimentar o representante da Piauesp, cumprimentar o companheiro CJ, que está aqui representando nosso companheiro Padilha, o Nonô, que representa aqui o deputado federal Nilton Tato, cumprimentar todos os companheiros da Macro Ribeirão Preto, o nosso companheiro Adalto, nosso companheiro Dudu Bolito, Cidinho de Matão, o Lineu de São Carlos, enfim, todos os companheiros, companheiras que estão aqui conosco. Quero dizer que a gente tem uma análise de conjuntura aqui bastante profícua, porque tanto o Edinho quanto o Arlindo, é verdade que a análise do Arlindo ela é um pouco mais ácida, né? Porque o Arlindo ele coloca o dedo na ferida, como ele mesmo disse. E eu acho que é importante que a gente tenha essas leituras, porque para a gente poder acertar, e você é médico, sabe disso, para a gente poder acertar o remédio, a gente tem que fazer o diagnóstico correto, senão a gente não consegue curar o paciente. Então, acho que a gente poder analisar os nossos acertos e os nossos erros, acho que é fundamental. Nessa conjuntura toda, eu vou passar rapidamente sobre o assunto da questão das eleições de 2018, porque acho que tanto o Arlindo quanto o Edinho já colocaram, inclusive, números que são fundamentais para nós. Mas, de todo esse saldo, né, de todas essas dificuldades eleitorais, e não foram poucas, quem disputou a eleição, Jorge Tadeu, Jorge Roque, o nosso companheiro Arlindo, vários companheiros que aqui, eu misturei nomes, disputaram a eleição, a gente sabe, Bel, a gente sabe o quanto foi difícil, o quanto foi sofrido para nós, do Partido dos Trabalhadores, desde o início. A gente participar desse processo eleitoral não foi nada fácil, foi muito difícil. E a gente tinha contra nós, e aí eu quero colocar um dado que eu acho que é fundamental de tudo que aconteceu conosco, que é a participação da justiça, sim, Arlindo. Acho que a justiça teve um papel muito tendencioso, um papel muito ruim, né? Porque eles desrespeitaram a lei, eles desrespeitaram a Constituição, eles desrespeitaram os tratados internacionais assumidos, assinados pelo país, e eles desconsideraram tudo o que poderia resultar em um pouco mais de equilíbrio. Em Araraquara, eu tenho conhecimento de que o Ministério Público, os promotores faziam campanha aberta ao Bolsonaro, né? Então, assim,
foi um negócio muito tendencioso. O Tribunal Superior Eleitoral, agora, com todas as denúncias, né, de Caixa 2 na campanha do Bolsonaro, de que os empresários colocaram recursos para a manutenção da campanha do Bolsonaro, todas as fraudes que aconteceram na prestação de contas, não só do Bolsonaro lá na Assembleia, a gente também tem o pessoal do PSL com as suas contas, com absurdos acontecendo, CPFs de idosos que foram usados, CPFs e contas de pessoas mortas que foram utilizados, né? E a gente percebe que o TSE e o Supremo Tribunal Federal foram os grandes partícipes e foi uma das mãos fortes que deu sustentação a todo esse processo de mentiras, de fake news, né? E acho, sim, que a gente tem que enxergar o momento que a gente vive. Não é momento da gente, na minha opinião, essa é a minha opinião pessoal, não é momento da gente sangrar e ficar no gueto, como foi dito aqui também. Mas acho que a gente tem que saber com quem a gente está lidando, né? Saber com que judiciário nós estamos lidando. A gente tem a participação dos judiciários na América Latina. Eu tive esse fim de semana, por isso que eu não fui no encontro do PT, no encontro estadual. Eu estive na Argentina participando de um encontro de mulheres da América Latina. Tinham 26 países representados lá no encontro. Foi incrível o encontro, porque a gente teve a possibilidade de compreender o que está acontecendo também nos outros países da América Latina. E a história, ela é muito pouca diferente do que tem acontecido no Brasil. Nós tivemos impeachments judiciais em outros países, nós estamos tendo perseguição aos partidos de esquerda, as nossas mulheres estão sofrendo perseguição. Nós temos na Argentina uma deputada que é do movimento social, presa sem ter cometido crime, várias lideranças dos movimentos populares presos em vários países da América Latina. Então, a gente está vivendo um caldo que não é só no Brasil, é um caldo que representa muito mais do que isso, porque há interesses, né? E a gente está vendo também, com certo cuidado e com muita preocupação, o que está acontecendo na Venezuela. E eu tive a possibilidade de conversar com uma companheira deputada da Venezuela, lá nesse encontro, e realmente a situação que se coloca... Deixa os companheiros se entenderem ali. Não, tudo bem. E aí eu tive a oportunidade de conversar com essa companheira deputada do parlamento venezuelano, do parlamento da Guatemala, do parlamento da Argentina. E, assim, a situação na América Latina, ela é tão complicada quanto no Brasil. E há interesses internacionais por trás de todo essa armação, com apoio do judiciário. A gente teve, essa semana, uma conversa muito boa lá na Assembleia Legislativa, que nós lançamos o observatório para o enfrentamento à questão de violações dos direitos humanos, né? Foi uma atitude que começou por iniciativa da bancada do Partido dos Trabalhadores e que juntou forças com o PCdoB e com o PSOL, porque na Assembleia a gente tem esse diálogo bastante, bastante tranquilo com os partidos de esquerda. Agora, com a eleição do Dória e com a discussão que ficou entre Márcio França e Dória, provavelmente a gente vai ter um diálogo um pouco menos ácido com o PSB, né, que também tem aí as suas dificuldades com o PSDB. Mas, nesse processo todo que a gente está passando, não é só o PT que está perdendo e não é só o PT que está com dificuldades. Lá na Assembleia Legislativa de São Paulo, eu acho que é fundamental que a gente tenha essa leitura, e eu vou passar isso para vocês, para que a gente saiba. Nós elegemos, sim, como disse o Edinho, a segunda bancada. A primeira bancada é do PSL,
onde a Genaína Pascoal teve 2 milhões de votos e ela puxou com ela mais 14 pessoas. Pessoas que não têm nenhuma preparação política, pessoas que estão indo para lá para fazer enfrentamento e brigar e sair no tapa com deputados históricos daquela Assembleia. E a gente vai enfrentar aí uma dificuldade muito grande com esse povo do PSL. Não vai ser refresco para nós lá na Assembleia. A gente tem a segunda maior bancada, porque nós elegemos 10 deputados. Eles têm 15, nós temos 10. Só que nós temos um problema. Há 2 dias atrás, o nosso companheiro Maurici, que foi eleito, teve um problema que já vinha lá de quando ele foi diretor do SEAGESP, e nós perdemos o processo no TSE. Então, nós provavelmente teremos dificuldades para continuar tendo os nossos 10. E aí, quem sobe é mais um do PSDB. Se subir mais um do PSDB, não seremos a segunda bancada. Estaremos empatados com a bancada do PSDB, estaremos empatados, provavelmente, com a bancada do PSB, que são as bancadas que têm 9. Então, a disputa lá ela vai se dar num outro patamar, não é no patamar da segunda bancada. A gente está rezando muito para que os votos do Maurici sejam computados para que a gente tenha a segunda maior bancada. Mas isso não é garantia, porque agora o processo do Maurici volta para São Paulo, para o TRE, decidir se valida ou não os votos que o companheiro Maurici teve. Óbvio que vai ter recurso, mas é muito difícil que o Maurici consiga vencer esse processo no Supremo Tribunal Federal. Muito difícil, a gente sabe disso, e a gente está aí torcendo muito para a Beth, a nossa companheira, que é a primeira suplente, assumir para que a gente possa ter a segunda maior bancada. Mas nada garante isso. Dizer que a bancada do Partido dos Trabalhadores na Assembleia Legislativa ela tem cumprido um papel fundamental no Estado de São Paulo. E eu quero dizer e afirmar isso porque grande parte do que aconteceu com o Alckmin foi por conta da CPI da merenda. E foi a bancada do Partido dos Trabalhadores que deu sustentação à CPI da merenda. Foi a bancada do Partido dos Trabalhadores na Assembleia Legislativa que deu sustentação para a gente fazer com que o PSDB tivesse menos votos do que eles tiveram. Nós elegemos 10, eles elegeram 8. Assim, deputados do PSDB históricos, aqui da nossa região, inclusive, não foram eleitos. Né? E eu tenho muito claro de que a CPI da merenda foi a azeitona que azedou a torta deles. Foi a azeitona que azedou a torta deles. Porque foi muito bem feito o trabalho que a bancada do Partido dos Trabalhadores fez lá na Assembleia Legislativa. Então, eu quero deixar isso muito claro para que a gente possa entender os próximos passos que a bancada terá, que será fundamental para que a gente, inclusive, mantenha o Partido dos Trabalhadores ativo no Estado de São Paulo. Porque os companheiros precisam da bancada para que a gente possa continuar fazendo política no Estado de São Paulo. Então, é fundamental que a gente entenda o processo histórico e toda a participação de todos os companheiros, deputados e deputadas que estiveram à frente até agora. Eu acho que isso é fundamental. Quero dizer para vocês, e agora vamos para o que nós temos que fazer. Já comentaram bastante os nossos erros, os nossos acertos. Eu acho que a gente tem que entender que esse momento é um momento que a gente está sofrendo muitas ameaças. Ameaça à democracia, ameaça ao patrimônio público, porque são 149 estatais que estão na linha de tiro para serem estatizadas. Tem um dado... Privatizadas, desculpa. Tem um dado que me passaram, acredito que o Arlindo possa confirmar ou não,
Se nós privatizarmos essas 149 estatais, nós vamos conseguir arrecadar 150 bilhões. Doando 150 bilhões. Sabe quanto o Brasil paga de juros por ano? 400 bilhões. Então não refresca absolutamente nada. Vai dar um refresquinho para o Bolsonaro, para ele fazer algumas medidas, né? Bolsa estupro, bolsa não sei o quê, 13º da Bolsa Família. Mas... como? Contratar mais motoristas, fazer suco de laranja, né? Atirar goiabas, enfim. Mas brincadeiras à parte. Brincadeiras à parte. Nós temos também que enfrentar, porque nós estamos sofrendo ameaça aos direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras, né? A reforma trabalhista, agora vem a discussão da reforma da Previdência. Então, tudo isso, todas essas ameaças são coisas para nós nos prepararmos para enfrentar. Então, quando o Arlindo diz que nós temos que estar preparados, nós temos mesmo que estar preparados. E os nossos diretórios, as nossas comissões provisórias, são fundamentais para que a gente possa fazer essa formação política, fazer o debate na base, voltar para os nossos espaços de construção com os movimentos sociais, porque é fundamental que a gente esteja com o nosso povo preparado. Não adianta a gente ficar só nas redes sociais, obtendo informações pelas redes sociais. A gente precisa fazer essas análises de conjuntura com muito mais frequência. A gente precisa estar muito forte, muito firme, muito juntos, para que a gente possa enfrentar aí a pauta da retirada da democracia, das privatizações e da entrega do nosso patrimônio público, a questão dos retrocessos que o povo mais pobre vai ter. Serão muitos os retrocessos. O pessoal da reforma agrária, o pessoal sabe o que vai acontecer no estado de São Paulo e sabe o que vai acontecer no Brasil, porque tanto os povos tradicionais, como os povos indígenas, como os quilombolas, como o pessoal dos movimentos sociais de luta pela terra, de luta por moradia digna, todos esses, juntos conosco, vamos ter que enfrentar essas pautas, que serão pautas extremamente difíceis. Eu não tenho dúvida que tudo isso significa que o Bolsonaro vai aprofundar tudo aquilo que o Temer está fazendo. O Temer acabou com muita coisa e o Bolsonaro vai aprofundar ainda mais e a desigualdade vai aumentar. E a gente já teve um dado a semana passada de que 2 milhões de pessoas voltaram para a linha da miséria, da pobreza novamente. Então, isso é o reflexo do governo Temer e do aprofundamento que virá com o governo Bolsonaro. Quero falar um pouco sobre a questão do Lula, né? O Lula, nós só vamos conseguir ter uma posição em relação a isso, porque eu não acredito que a justiça, me desculpe, companheiro Arlindo, eu não acredito que a justiça tenha disposição de soltar o nosso companheiro Lula em tão pouco espaço de tempo. Acho que nós vamos ter que realmente discutir isso nas nossas bases e fazer o enfrentamento ideológico, fazer o enfrentamento de que o Lula tem que ser liberado, porque ele é um preso político. E fundamental que a gente tenha também apoio internacional nessa disputa, nessa situação. Porque sozinho, sem a ONU, sem os países que são aliados, e a gente está sentindo, né, um movimento muito equivocado. Como disse o Edinho, o governo Bolsonaro é uma cobra de várias cabeças. E é isso mesmo, né? Há contradições e muitas contradições. E aí eu concordo com o Arlindo quando ele diz que nós temos que identificar essas contradições, esses equívocos, esses erros. A gente tem que saber, de fato, como é que nós vamos trabalhar essas questões, porque são muitas as contradições. Ele começa agora a arrumar confusão, né? Arrumou confusão com o Mercosul, arrumou confusão com os países europeus, arrumou confusão com os países árabes. Nós estamos vendo movimentação militar na Venezuela,
Né? Já tem aviões, tem 4 aviões, 2 supersônicos e mais 2 aviões de guerra. Tem 100 pilotos russos lá na Venezuela. Né? O Irã diz que no começo do ano, agora em janeiro, manda navios para lá. A China também está se posicionando em apoio ao governo venezuelano. E eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de ouvir uma fala do Maduro, que é o presidente da Venezuela, dizendo várias vezes, repetindo, que o Bolsonaro é louco. Ele diz textualmente, o Bolsonaro é louco, esse governo é louco, esse povo é louco, o povo brasileiro não quer enfrentar a Venezuela, mas o Mourão e esse povo têm aí uma, sei lá o quê, no lugar de cérebro deve ter outra coisa, deve ter goiaba. Mas, enfim, eu acho que a gente tem que fazer leitura de conjuntura, a gente tem que ir aprofundando como é que nós vamos pegar essas contradições, porque são contradições extremamente sérias. Por um lado, os militares nacionalistas e, por outro lado, o capital, o grande capital, que foi quem apoiou o Bolsonaro, os banqueiros, o capital internacional, os grandes empresários. Né? Esse povo não vai aceitar a não reforma da Previdência se a gente enfrentar esse debate. Eles não vão aceitar que os recursos não sejam direcionados para que eles fiquem cada dia mais ricos. E os militares, que realmente, o Arlindo tem razão, os caras passam 24 horas por dia planejando. Os caras são experts em planejamento. Eu sei, porque eu tenho militares na minha família e eu conheço bem a forma como eles trabalham, como eles trabalharam e como eles fazem tudo com muito cuidado, com muita cautela. Então, achar que o Bolsonaro está sozinho é um grande equívoco, mas ele tem muitas contradições. Ele tem a contradição do capital, ele tem a contradição dos militares, ele tem o problema que ele está enfrentando as universidades, ele tem os problemas das contradições internacionais, porque ele está levando o Brasil para o gueto na questão internacional. Enfim, são muitas as questões que a gente vai enfrentar com esse governo maluco. E outra coisa, né, gente? Ele foi eleito idiota do ano por uma TV francesa ontem. Não sei se vocês viram. Uma TV francesa ontem elegeu o Bolsonaro o idiota do ano. E o segundo, isso eu não sabia. O segundo ignorante do ano. Então, assim, ele está virando motivo de piada, de chacota. Qual o risco de tudo isso? O Mourão, que não é bobo nem nada, já está se preparando, né? E a gente não sabe o que vai acontecer. Então, a gente precisa entender que nós não teremos o TSE invalidando, não teremos o TSE invalidando o Bolsonaro. Concordo com você, besteira nós termos nos posicionado, porque a gente sabia que não ia ter nenhuma manifestação dos tribunais superiores, porque o Bolsonaro foi eleito com apoio deles. Eles não vão eleger o cara e depois eles mesmos tirarem o cara. Não vão, né? Essas fraudes vão ficar no esquecimento. Porém, essa discussão da família do Bolsonaro é grave. É muito grave. Porque ele ganhou a eleição combatendo 3 coisas. Dizendo que ele ia combater a corrupção. Ele não está combatendo porque a família dele está mergulhada na corrupção. Ele disse que ele ia combater a falta de segurança. O Brasil é o país que mais mata pessoas no mundo. Né? E não é do dia para a noite, né? Com toda uma conjuntura de violações que a gente vive, que a gente vai, do dia para a noite, conseguir dar um clima de segurança e de sensação de segurança e de segurança efetiva para o povo brasileiro. Ele não vai conseguir cumprir essa pauta que ele coloca. E a terceira coisa que ele enfatizou muito na campanha foi de que ele ia combater os políticos corruptos, os políticos tradicionais, os políticos, e ele está colocando o que tem de pior
para estar assessorando do ponto de vista político, né? Não tem respeito dos parlamentares e vai ter muita dificuldade, na minha opinião, para negociar com a Câmara Federal, porque ele não está debatendo com os partidos, ele está debatendo com pessoas isoladas que não têm respeito pelas suas respectivas bancadas. Então, é um fato que realmente deixa a gente muito preocupado. O Moro, o que levou um sujeito que ganhava mais de 100 mil reais por mês, que tinha as garantias de um juiz federal, garantia de redutibilidade de salários, garantia de inamovibilidade, garantia de vitaliciedade, né? Largar, pedir exoneração de uma carreira federal para ser ministro da Justiça de um governo que está bambeando, né? Então, assim, há muitos interesses também por trás do Moro. E ele assume papel fundamental nesse governo. Como alguém disse, eu não lembro quem, não sei se foi Edinho, se foi o Arlindo, ele colocou alguém que ele vai ter muita dificuldade para lidar, porque o Moro será uma pedra no sapato do Bolsonaro e da família Bolsonaro. Não se enganem de que esse amor todo vai prevalecer por muito tempo, porque não vai, né? Então, nós estamos aí diante de uma situação onde muitas ilegalidades, muitas arbitrariedades, muita dificuldade a esquerda vai enfrentar, né? E só tem uma forma, no meu ponto de vista, da gente enfrentar isso. É a gente compreender cada passo do que está acontecendo, aprofundar aí o nosso conhecimento e nos prepararmos coletivamente. Individualmente, nós não vamos chegar a lugar nenhum. A gente tem que estar forte no coletivo. E aí não é ir para o gueto. Aí é a gente dialogar com a sociedade, a gente conversar com as pessoas, a gente ir para a rua, a gente conversar com os partidos políticos que têm afinidades conosco, mesmo que esses partidos políticos e essas lideranças não tenham 100% de afinidade conosco. Porque nós não vamos encontrar pessoas em outros partidos que dialoguem. Você pode encontrar um que acha que a gente tem que tirar o Lula da prisão e outro que acha que a gente não tem que tirar o Lula da prisão. Mas a gente tem que ir para um grupo de pessoas onde a gente tenha aí um espaço de construção do enfrentamento dos ataques à democracia, ao patrimônio nacional, e a gente tem que cuidar disso de forma bastante forte, na minha opinião. Outra questão que eu acho que é importante a gente colocar é que a gente está percebendo também, né, que está tendo aí, a gente não sabe ainda, eu pelo menos não consigo entender ainda até onde eles vão chegar, mas eles estão indo para cima também do pessoal do PSDB. Nessa semana, o Alckmin, o Serra e vários deles tiveram também, eu não sei se é para baixar a poeira e depois vir para cima do pessoal do PT, pode ser isso, né? Pode ser que eles prendam e façam uma devassa no povo da direita, em alguns que não interessam mais, né? O Alckmin não interessa mais, o Serra não interessa mais, e que depois eles venham em cima das nossas lideranças. Há uma leitura de que isso é muito provável que aconteça. Então, nós só vamos enfrentar esse momento difícil se a gente dialogar com as pessoas com muito respeito, com muita paz, com muito amor, com muita dedicação, com muita solidariedade. A solidariedade tem que ser o que nos mova daqui para frente, para a gente poder enfrentar todas essas dificuldades, enfrentar tudo aquilo que tem que ser enfrentado. E a gente tem aí uma tarefa muito forte, muito firme. E aqui na macro, o Gilson sabe, o nosso mandato é um mandato de construção do partido, né? A primeira coisa que a gente faz no nosso mandato é a construção do PT. A primeira coisa, é o fundamental. Porque nenhum mandato existe se a gente não tiver um partido nos dando sustentação. Então, contem com o nosso mandato para
para ajudar aí na organização do Partido dos Trabalhadores aqui da Macro. Contem com o nosso mandato para a formação política. Aliás, nós já fazemos isso desde o primeiro dia do nosso mandato. E a gente quer estar junto com a Macro de Ribeirão e com outras tantas macros que a gente dialoga também, para a gente poder, de mãos dadas, todos juntos, enfrentar o que acontecerá em 2019. Conte com a gente, estamos juntos. E Lula livre! Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.